Fala, meus amigos. É nóis, é nóis, é nóis, é nóis de novo. É nóis, é nóis, é nóis, depois de nós é nós de novo. Tamo de novo aqui. Plantação do milho, aí como é que tá o milho? É todo com medo de papagaio, ó. Aí as verdadeiras pousam nas espigas. Aí tudo com medo de papagaio. E rasga também, que elas também esbagaçam. Aí estamos aqui nessa plantação, quando colher aqui também vai ficar legal. Show de bola. E vou ali para aquela árvore ali. Ficar lá aguardando ver se chega algumas. E vocês vão ficar aí com a filmagem, beleza? Então galera, já deixa seu like, compartilha esse vídeo. E tchau, obrigado!